Aí pessoal, peguei um AR7500 da Consul de controle remoto. Pude verificar que esse motor, o compressor tá furado, tá vendo aí? A parede já foi corroída. Não sei se vou conseguir fazer uma solda aqui, mas vamos tentar no final do vídeo, tá? Final do vídeo aí eu te falo aí desse vazamento aqui. Vamos lixar o local, o que a gente pode fazer aqui, e depois a gente se fala. Valeu!